a liderança. Última volta. Calma, calma. Ok, bom trabalho ali. Você se saiu bem. Continue. Nossa, que batida! Fique bem atrás do carro à frente e pegue o VAR. Use a velocidade extra para ultrapassar. Ainda tem duas voltas. Decidido em Brands Hatch, Christian. Alex, não se engane pelo clima. As nuvens podem estar cinzas, mas a ação aqui será animada como sempre, especialmente com a maior complexidade de uma pista molhada. Se você consegue vencer nessas condições e com essa pressão, bom, você se tornará um destaque no Grid World Series. Então, sem mais delongas, essa final já vai começar. Então segurem seus guarda-chuvas, pois hoje é dia de corrida. Ali. Fique de
de olho na sua tração com a pista molhada e termine com estilo. Preciso, posso informar a situação da posição do seu colega e rival. Ok, vou tentar fazer com que eles ataquem. Eles disseram que não podem avançar agora. Colega, cara, esse é o seu colega. Excelente temporada, você vai dominar o Grid World Series. Você tem um patrocínio te esperando, então agora só depende do seu talento. Christian, você que é a especialista, mas de onde estou vendo, esse foi um final memorável. Desde uma derrapagem no meio da corrida até um final eletrizante. Essa corrida e o WSR nos garantiram muitas recordações. Mas o que teremos a seguir? Bom, a seguir, para os experientes que conseguiram chegar até aqui e garantir as melhores posições, teremos o Grid World Series. Se o WSR é o campo de testes, então o Grid World Series é o campo de batalha, onde os melhores do mundo disputam em várias modalidades de corrida para ver quem é o piloto supremo. Bom, não tenho mais o que acrescentar ao que você disse, Christian. Conforme as coisas vão se acalmando hoje no WSR, ao longe, o Grid World Series dará a partida trazendo o melhor do automobilismo. E estaremos lá com vocês.
saia do caminho. Deixe as coisas acalmarem. Volta final, não perca a liderança.